Warum bist du stolz? Wieder nach Fußer. Tá igual pra bota, escusando o tênis, vai ficar ruim. Vamos pra praia, hein? É engraçado, velho. Às vezes você tá pensando, sentado em casa, pensando numa pauta pra lançar no vídeo. E não vem na cabeça quando você tá em cima da moto. Você quer fazer uma. Você acaba fazendo um vídeo e às vezes você quer colocar uma conversinha que você tá pensando, falar sobre um assunto. Aí sai um automático aqui que às vezes não fica legal. Thank you.
Só é, tem que sair da frente mesmo. Tchau, tchau.